Salve, salve, galerinha que curte meu canal, tudo bem com vocês? Aqui é o Black trazendo mais um vídeo. Galerinha, é o seguinte, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. E cara, é o seguinte, quem tem acompanhado o canal e viu que ontem foi postado um vídeo aí que não foi por mim, e esse é um novo projeto que nós estamos aqui com o canal, com o Neil Renan, que é o Neil Raiden, é assim que ele gosta que pronuncia a gamertag dele. Então quem quiser seguir ele aí também no Xbox Live, o Neil Renan é um cara que eu conheço ele desde o início do canal, na verdade não era nem um canal, era quando eu postei um vídeo no YouTube lá só para ajudar algumas pessoas lá num assunto em específico que eu nem lembro muito bem. Eu coloquei o vídeo lá e deixei aquele vídeo lá, e depois de muito tempo eu fui ver, o vídeo já tinha mais de, não lembro, acho que tinha, sei lá, mais de 1000 visualizações tinha o vídeo lá. E tipo, eu não esperava aquilo, tá ligado? O vídeo, eu coloquei aquele vídeo lá e esqueci daquela parada. Aí quando eu fui ver, tinha essas visualizações e vários comentários. Eu fui responder para ajudar as pessoas nas dúvidas que eles tinham nos comentários. E uma dessas pessoas era o Neil Renan, que era o Neil Raiden. Beleza? Então, o que, que a gente fez? A gente acabou tendo uma amizade aí naquela época. E até hoje, a gente foi levando essa amizade por anos aí. Sempre jogando, sempre naquela época lá eu trabalhava até a uma hora, meia-noite, às vezes que eu chegava em casa. E a gente jogava direto até 6, 7 horas da manhã aí, todo dia praticamente. Então, cara, a gente tem uma amizade já de muito tempo. E eu sei que ele é um cara que consome games tão quanto, ou mais, na verdade, o que eu consumo, assim, de videogame, de Xbox, de notícias gamers, tá ligado? E se besta até mais, porque eu tenho um trabalho fixo de carteira assinada e, por enquanto, ele não está tendo essa opção. Ele faz lá uns bicos lá de informática lá e umas paradas que ele mexe lá. Então ele tem um tempo aí, até um pouco maior do que eu, para poder consumir notícias gamers e tal, e essas paradas. E ele tá por dentro dessas paradas tudo. Então, ninguém melhor do que ele para poder estar junto nesse novo projeto do canal, que seria compartilhar o canal com ele. Então, vai ter agora em diante, vai ter vídeos meus, seja de notícias, seja de dicas, seja do que for. E vai ter vídeos dele também, beleza? Diariamente aí. Às vezes vai ter um vídeo meu, às vezes vai ter um vídeo dele. Então eu gostaria de vocês aí, desse feedback aí, do que vocês acham disso, tá ligado? Para que a gente possa aprimorar essa forma aí. Vai ter lives também. A internet dele é até melhor do que a minha, então provavelmente ele vai fazer muito mais lives do que eu. A madrugada aí, praticamente ele joga a madrugada toda. Infelizmente eu na madrugada eu trabalho das 10 da noite às 6 da manhã. Então meu tempo é bem corrido, e como eu trabalho de madrugada, véio, de dia eu tenho que dormir, porque senão eu fico morto. Então eu até consumir games, eu não consigo consumir como antes, eu não consigo jogar. Igual antes eu sempre fazia, às vezes, 3 mil, que era o mínimo que eu fazia de gamerscore por mês. 3, 5, 10 mil, 15 mil por mês aí. Agora praticamente tem mês que eu não faço nada. Eu só jogo um jogo que eu gosto mesmo, tipo, o último que eu joguei no Xbox foi o Wolfenstein, aquele novo lá que tem as filhas lá do... Fugiu, esqueci o nome do cara agora. Mas é do Wolfenstein. O último que tá lá no Game Pass, é um jogão sensacional. Gostei demais dele, foi o último que eu consumi aí. E eu nem ligo tanto pra Gamerscore, eu tento fazer as conquistas no máximo que eu consegui no jogo. Mas eu não tô ligando muito pra fazer 1000G, essas paradas assim, por causa de tempo mesmo, tá ligado? Então, geralmente só tô jogando o que eu gosto, beleza? Então esse aí é o recado dado. E agora vamos aqui para o principal do vídeo, que é o que tá no título aí também. Que é um jogo gratuito que está na Xbox Live, que é um jogo que saiu há pouco tempo agora, que é o Starlet Adventures. Então aqui vocês estão vendo as conquistas dele. É um jogo muito até relativamente fácil de fazer as conquistas. O Rafael GRN postou que ele conseguiu fazer os 1000G nele há pouco tempo, e ele disse que vai fazer um vídeo dando dicas de como fazer os 1000G dele, beleza? Então é um joguinho que está gratuito e dá para fazer 1000G nele, que ele fez lá. O jogo saiu ontem, no outro dia ele já tinha feito o 1000G nele. Eu ainda estou jogando, vou mostrar para vocês como funciona aqui, pelo menos uma fase aqui. E aqui estão as conquistas dele, são 14 conquistas ao totais, conquistas de 100 GB, 50 GB. E por exemplo, essa conquista aqui é bem fácil de fazer, complete um estádio sem danos. No estádio 2 você consegue fazer ela bem facilmente, deixa eu voltar aqui. Bem facilmente, é muito fácil mesmo, você consegue fazer essa de 100G aqui de primeira no estágio 2. Eu vou mostrar o estágio 2 para vocês jogando aqui. E o resto são tudo conquistas de você coletar as estrelas no nível e tal, as paradinhas mais ou menos assim, no mundo 1, no mundo 2, no mundo 3, coletar todas as figurinhas. Então basicamente é só jogando mesmo para você completar. E o bom é que é um jogo que está gratuito, beleza? Então vamos lá, agora eu vou mostrar para vocês aqui no console.
Pera, Mariette, que é esse joguinho aqui, ó, Starlet Adventures. Eu vou deixar um link na descrição. É um joguinho bem pequenininho, cara. Ele tem cerca de 500 MBs. Então vamos lá, vamos jogar aqui pelo menos. Ó, o modo história. Deixa eu só baixar aqui o áudio, o volume. Pronto, eu baixei aqui. Ó, vou colocar aqui. Vou colocar no mundo 2 para mostrar para vocês o que é fácil de você fazer. É, sem tomar nenhum dano, que já é a conquista de 100G pelo menos aí, beleza? Eu vou olhar para a televisão agora, porque se eu olhar para o computador aqui, meu celular que está gravando está na frente do computador. Eu vou olhar para a televisão aqui, é o seguinte, ó. Ó. É um joguinho de... Ó, você pode cair por cima dele, que já mata ele. Esses blocos de terra, de concreto, não sei. Tipo, se você direcionar o seu direcional para o lado deles, praticamente você cava eles e passa para o nível de baixo. Não, eu vou caver ele, pronto, passei para o nível de baixo. Ó, e eu posso ir quebrando eles, no caso que você vai gerando alguma pontuação para você. E essas aqui são as estrelas de um nível. Ó, eu vou passar, vou tentar passar bem rápido aqui, não vou ficar enrolando muito não. Para vocês verem como passar o nível sem dano, que é bem, bem fácil, ó. Eu tô só passando o mesmo nível, só pra vocês verem que dá pra passar. Você pega a chavinha, pronto. Acaba de descer o nível. Lembrando que pra você jogar, você vai jogar com mais calma. Vai pegar todas as estrelinhas, vai pegar as paradinhas, tudo. Ó, você pegou a chavinha, você vê cá, abre o baú. E vai para o final da fase, pronto, concluiu a fase. Então lembrando que todas as fases são praticamente dessa forma, só que conforme você vai avançando, você vai adquirindo algumas coisas a mais, como a flecha, como bomba, e algumas paradas que vai te ajudar em níveis superiores, beleza? Então um joguinho bem interessante, eu gostei, tô jogando aqui, e vou ver se eu consigo completar também os 1000 Gs. Aqui nessa fase, na correria, eu consegui pegar duas estrelas, são 3 estrelas aí, no caso, por nível aí, né? E também tem umas figurinhas que também é necessário que você pegue todas para você completar uma das conquistas que são acho que de 100G. Beleza? Então é isso aí, tamo junto aí. Valeu, é nóis. Eu vou ver se eu trago um vídeo amanhã também. Tem um vídeo que eu tô querendo fazer, que é a comparação aí, pelo menos de um ano, da Xbox Live, o que ela oferece aí, o que ela ofereceu dos games It Gold e o que, que a Sony ofereceu. Lembrando que agora eu tô com Xbox e tô com PlayStation, então eu vou ver se eu consigo trazer aí um pouco de conteúdo de cada uma dessas coisas, beleza? Tinha um vídeo que eu tava até querendo mostrar pra vocês, que é o Days Gone. Tá, cara, esse é um jogo, um dos jogos que eu quero comprar para o meu PS4. E, mano, ele tava no Submarino a R$56, é o menor preço que eu já vi, né? Eu tô acompanhando já há algum tempo já. E, mano, eu ia comprar um e ia fazer o vídeo mostrando pra vocês, nem deu pra me comprar, cara. Assim que eu tava iniciando meu acabando de concluir meu cadastro, já acabou todas as unidades, então vendeu muito rápido. Mas sempre quando eu tiver algum tipo de promoção, seja de Xbox, seja de PlayStation, eu vou ver se eu trago aí um caçador de preços baixos. Quero que a galera curtia bastante quando o canal tava em ativo. E eu vou ver se a gente consegue manter isso aí, beleza? Então é isso aí, tamo junto. Valeu, é nóis. E muito obrigado a todos vocês que assistiram. Lembrando que vai ter vídeo meu e vai ter vídeo também do New Raiden, beleza? Tamo junto, valeu, é nóis e fui!